foi? Ângela. O que foi? O Ginger. Eu posso assistir um pouquinho de televisão? Pode. Vou assistir aqui. Opa. Tá travando. Ai. Vou assistir alguma coisa. Pronto. Tô aqui no YouTube. Acho que eu vou assistir eu vou assistir Galinha Pitadinha. Eu acho que eu vou assistir Viva Mariana. Galinha a Pintadinha. Tinha Mariana. Pronto. Vou assistir aqui. Ah, não, propagandas. Que propaganda chata. Oh, não. Pronto. Nossa. Ele é de 12 de setembro. Peraí. Não era nada não. É minha tia. Mariana conta um. Ana, viva Mariana. Viva Mariana. Gente, essa tela aqui é a televisão, tá? Mariana conta 3. Mariana conta 3. É 1, 2, 3. Eita, bugou. Mariana conta 4. Mariana Mariana canta 5. Mariana canta 5. Luxi, tá bugado, hein? Nossa, que música legal. Opa. Que música legal. Eu acho que eu vou assistir os Undergrounds. Eu vou assistir os Undergrounds. Aqui. Aqui. Nossa, que demora esse trailer dos Undergrounds. Nossa. Nos episódios anteriores... Ei, boy, cuidado com o buraco. Que buraco? Quem é você? Eu já falei, caí num bueiro e vim parar aqui. Você já foi visto sem disfarce e não aconteceu nada. Heitor, por favor, eu não sei fazer solo de guitarra. Sei sem dúvida nenhuma, é o casal mais freak da escola. Romântico. Olha só esses dois, Bob. Se eles não fossem tão diferentes, eu diria que eles parecem... Nossa. Underground. Debaixo da terra. Underground.
Underground. Underground. Nossa, que música legal. Ô, Ginger, o que você tá vendo aí? Estou vendo a música da Galinha Pitadinha, os Underground. Já são 10h30 da noite. Não dá mais. Tá, vamos dormir todos. Que sono. Tá travando. Eu vou fazer a hora. Opa. Agora são 00:05. Ele vai passando. E agora são 00:55. E agora o tempo vai passando. Agora são 2h30 da manhã. No pensamento do Ginger. E aquela música da Galinha Pitadinha. Tá tão legal. Eu acho que eu vou cantar. Mariana conta 1. Mariana conta seu, eu vou morrer. Ana, viva Mariana. O Ginger, que coisa. Eita, vocês acordaram. Sim, é porque você fez muito barulho. Ginger. Ginger, você tá fazendo muito barulho. Ô, Ginger, para com isso, tá? Tá bom. Agora são 2h31 da manhã. Então. E aquelas músicas do Underground. Debaixo da terra, se eu cair, e tu vai morrer. Ô, Ginger! Eita, vocês acordaram de novo. Eita, vocês acordaram de novo. É porque... Olha, gente, a gente ficou com os olhos vermelhos. Ô, Ginger, sossega aí. E aí o tempo vai passando. Agora são 4h30 da manhã. São 4h30 da manhã. São 4h30. Ai. Eu acho que eu vou cantar de novo. Mariana conta. Não. Outra coisa não. Oh, mãe, compra papicotes. Ô, Ginger, você fez o barulho 3 vezes. A gente tá muito com os olhos vermelhos. Eita! Não, gente. Vamos parar de dormir. Vamos fazer conversa séria agora. Ô, Ginger, por que você fez? Porque você fez muito barulho.
É que eu tô assistindo os desenhos infantis. Mas Tindy, não é pra fazer na hora de dormir. Você está oficialmente de castigo. Vamos dormir agora. E aí, pessoal, espero que você tenha gostado. Deixe seu like e tchau, gente. Até na próxima.